Soundwave. Soundwave está de volta, sejam bem-vindos a mais uma emissão. Hoje vamos regressar ao underground internacional, vamos deixar o outro lado para trás com uma morte. Está muito bem, uma excelente banda, mas vamos avançar. Hoje escolhi completamente ao ganho três álbuns para vocês, para variar, o número 3. Vou-vos deixar três temas desses álbuns, para já vou-vos apresentar. Primeiro, Wasted in America, dos Love 8. Na altura comprei este álbum por duas músicas, por causa de duas músicas, Wasted in America e o Evil Twin. Um destes passava no programa muito conhecido Lança-Chamas. Segundo álbum, Power Man 5000, julgo que é o primeiro álbum, o primeiro trabalho deles, muito bom. Vou-vos deixar um tema deste álbum. E terceiro álbum, Limp Bizkit Significant Other, jogo que foi este álbum que os lançou. Na altura era moda, new metal, Papa Roach, cenas assim. Eu também fui um bocadito na onda, mas graças a Deus passou-me, foi uma febre. Este álbum até nem é muito mauzito. Pronto, espero que gostem desta seleção. Não é muito heavy metal, não é muito metal, tirando se calhar Power Man 5000 talvez. Mas pronto, foi a seleção possível aleatória. Espero que gostem. Pessoal, é sempre um prazer estar aqui com vocês desse lado e até à próxima. Limp Bizkit. Love 8.
Power Man 5000. The numeric transmission 5000 was received repeatedly, without interruption, for 8 full days. It stopped suddenly on the 9th. And that's when the destruction began. Soundwave.